Olá, amigos! Tudo bom? Vou esperar o pessoal fazer a intro, mas só pra vocês saberem, Ark, eu e o Pedro... Bom, depois eu explico quando vocês começarem. O sapo tá te seguindo ainda, Pedro! Cuida eu sei, desse eu sei bicho! O sapo tá me seguindo. Pera aí, eu tô fazendo a cela pra ele. Agora vai ficar bonitinho, quer ver? Olha aí. E bom dia, cidadãos da internet. Aqui é Pedro Assunção, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E estamos aí, ó, domando o sapo chegou até aqui. A gente vai colocar a celinha... Olha que ele tem um chapéu! Ah, não, não, chapéu não, que susto. A cela é um chapéu. Deixa eu ver, vem cá, olha pra mim. Oh, olha que bonitinho, gente. Dá um saltão, Pedro, Olha! Eita, porra, macaco, o bicho pula mais alto que nossa casa, velho. Vai, faz só isso. Tudo bem? Olha que bicho massa que eu tenho aqui, ó. Ah, é, o macaco tá de escorpião lá. Eu não preciso. Cadê você? Cadê o macaco? O macaco tá lá no meio do negócio lá, a gente tem que ir lá atrás dele. Vamos lá atrás dele então? Só explicando então, eu e o Pedro nos separamos, que a gente veio trazer alguns dinossauros de lá pra cá, o macaco ficou lá cuidando do escorpião. Antes de eu ir, deixa eu... Cara, toda hora aperto o tab, mano. Deixa eu ver como é que tá meu inventário só, querido. Mano, que aflição andar nesse negócio, cara, sério, ô Patife, você tem que andar nesse negócio aqui, velho. Eu quero muito. Deixa eu jogar essa pra mim. E ele fica fazendo... Nossa, tem muita carne podre aqui comigo, velho. A gente... Deixa eu ver. Pô, vou lá encontrar os caras, pessoal. Vamos lá. Não, a gente tá indo aí, mano. A gente tá indo aí. Vamos lá. A gente vai se encontrar no meio do caminho. Eu só quero dar um rolê de escorpião. Ah, boa, boa. Faz sentido. Eu vou dropar o Silex aqui só, porque tem Silex pra caralho. Ah, meu Deus. Deixa eu ver uma coisa. Deixa eu levantar meu peso. Porra, eu tô com meio peso ainda. Que ódio. Eu tô muito pesado, velho. Meu sapo bugou. Já vou começar a upar ele aqui. O sapo só vai pra frente. É, eu giro o mouse e cacete. Não, eu girei o mouse e ele continuava indo pro lado errado. Ou desce, chama. Tá. Oh, cadê? Ah, nossa, eu sempre perco a fornalha. Sapão. Cara, é muito legal o sapo, mano. Ele vai pulando, é muito show. Metalzinho lá, mas guardado. Ele não vira direito. Bom, beleza. O escorpião é muito rápido pra atacar, velho. É, mano, pra bater esse bicho é do caralho. Ele é muito rápido, mano. E aí, Pedrinho, vambora? Neutro. Peraí. De bola no fone. Eu acho que eu vou deixar o sapo sapudo aqui, ô... Não, mas deixa ele aí, caralho. Até porque ele só vai pra frente, o idiota. O que tá acontecendo aí, macaco? O macaco fez um... Tem um bicho aqui atacando meu escorpião. Então vou corre, dar flechada filho. Até a morte. Não, aqui, corre. Não vou abandonar meu bichinho, não, velho. Ah, não, pensei que você tava montado comigo. Em cima dele. O sapo tá bugado aqui. Cadê? Vem, sapo. Toma. Ah, tem carne aqui, deixa eu pegar a carne. Um raptor. Engraçado. Olha lá, Patife. Cadê? Pegando carne, só tô aqui na base. Toma, trouxa. Cadê você? Tô aqui. Do lado do negócio de animais, olha aqui. Pera aí. Aqui, ah, tô aqui, te vendo, aqui. Tô te vendo. Oi! Entrei! É muito quebrado isso. Deixa eu dar um saltão, vai, só pra ver como é. Cara, o escorpião no rio ele não afunda. Bom, coloca ele pra parar de seguir quando você sair dele. Tá. Ah, não, ele vai me seguir direto. Opa, mais uma tortuguita aqui. Ai, cacete, saí de um e entrei no outro. Não, não, não! Não, passaralho! Ah, pousou, beleza. Vambora, Pedrinho. O meu bugou. Tá, deixa quieto. Vamos lá, cadê aqui? Server, disable, order disable, follow. Então, deixa fazer o bagulho de água lá, mas tô com preguiça, então vou só mergulhar. Tuts. Cadê você? Tô subindo já o rio aqui, que eu vim beber água. Bebe água é uma boa, hein? Você pegou todas as carnes do negócio lá? Então, eu tô com... Pô, tô com bastante... Tô com 20 carnes aqui, mano. Ah, nenhuma... Uma Ih, cozida? Ah, não. Cozida não. Cozida não tem nenhuma, não. É, esse é o problema. Vai fuder. Sai, escorpião. Eu vou comendo frutinha mesmo, por enquanto. Não tem problema, não. Ah, eu tô com fruta pra caralho, né, aqui. Aê, porra. Patife, acho que é um carno ali. Ih, é um carno. Mano, o que tá é um acontecendo, carno ali no meio do caminho. Peraí. Eu vou colocar cara, a flecha no presente. Muito bicho. Vou atravessar. Escorpião vai morrer. Não, macaco. Salva ele. Vai morrer. Não a gente vai tá tentando, jeito, a gente tá tentando, pô, macaco. Consegui. Caralho, mano, que sorte, velho. Fica um tempo parado com ele, macaco, a gente tá chegando aí. É, a gente teve que atravessar o rio porque tem um carro do outro lado. Ih, mas tem um carro na nossa frente também, Pedro. Tem? Lá no meio do mato. Ai, sai da água. Não, mas no meio do mato, água, a gente vai pela beirada do rio. Tá. Ele tá ali mesmo, Pedro. Pronto. Vou pra cá, ó. Você. Consegui, mano. Escapar com vida. Ele também. Carne ali do outro lado já tá louco. Você tá com flecha entorpecida aí, Pedro?
Tô, peraí, deixa eu colocar. Eu equipei aqui também. Ih, olha, eles estão brigando, ele tá brigando. O Carno e o Triceratops estão brigando ali, ó. Quer bater? Quer tentar? Eu tô indo pra ir pra baixa nele? Então vai. Ah, entorpecido ou normal? Entorpecente. Então vai, tô mandando. Ah, tô vendo vocês já. Macaco, aqui o bagulho tá tenso, só salva. Ih, ele correu, ele apanhou. Mas tem um bicho atacando o Triceratops, mataram o Triceratops, oh, caralho. E caiu o carro. Caiu, tô vendo ele ali. O carro caiu, tá. Quer tentar tomar o carro? Puta, o carro não é foda de domar, não? Eita, tá vindo. Matei mais um bichinho aqui. O macaco tá ali no meio do... Vai, vamos domar. É carne, não é? Eu tenho carne pra cacete aqui. Taca tudo. É, velho. Carne pra cacete. Vamos ver aqui o carno. Vai vendo, eu vou colocando a carne enquanto isso. Só colocando a carne no carno? Tanana. Pati, dá um rolê nessa mobilete aqui. Eita, porra. Olha, tá curadão, vambora. Ó, é... Dá um rolê nessa mobilete aí. O carno vai ser quase uma hora, mas... Ó o barulhinho. 47 minutos. Mas você pôs entorpecente nele, Pedro? Mano, velho, vai precisar de 31 berries, uma hora. Eita porra, eu vou pegar umas berries aqui então, calma aí. Nossa, esse bicho é muito do mal, hein, macaco. Ah, não, acho, melhor acho, mobilete, velho. Acho que tem berry na sua mobilete, ô macaco. Caralho. Meu Deus, que legal. Vê na mobilete aí, ô Patife, se tem berry, cara. Tá, dropei ele aqui, dropei ele. Ah, ele tá seguindo o macaco. Peguei. Caralho, tá que maneiro, velho. Melhor mobilete, mano. Ó, e o carno lá do outro lado? Já vou meter um entorpecente nele aqui, vou ver se consigo apagar ele até ele chegar aqui desse lado. Hã? Quantas flechas é pra derrubar o carno? Cara, foi muita não, foi umas 4 ou 5. É pra domar ou é pra matar? Eu tô derrubando mais um carno aqui, ó. Ah, ele tá jogando em mim! Filho da puta, mano, o bicho é forte mesmo, hein? Vai cair. Fugiu, vai cair. Caiu. Peidou já. Caiu. Caraca, a gente tem 3 carnos agora, Patife. A gente vai fazer um exército de carnes. Então, mano, é insano isso, pra né? Pra vir atrás da gente, quando a gente for, quero ver os bichos batendo na gente. A gente pode colocar cela neles ou ainda não? Ainda não, a de carne é 65, não é? 50, acho, a cela, não é? Eu vou matar esse bicho aqui pra pegar mais carne. Então, é no 50, Patife. Ah, então dá pra pegar já, hein, mano. Falta 3 níveis pra mim, rapidinho. Deixa eu ver que level que eu imagina a gente sair montando carnes. Nossa, sair com montado em 3 carnes pra ir pegando os bichos. Em breve a gente já tá de Rex Alpha aí, mano. O bagulho vai ser louco demais. Nossa, vamos ver Rex se Alpha, Rex Alpha é bolado o negócio mesmo. Tô com mais carne é aqui. A gente ficou com uma impressão muito... Que o jogo era mais difícil do que era. Porque o nosso início foi muito bizarro. O nosso início foi muito difícil mesmo, mano. Sim. Mano, eu só vou investir na velocidade da mobilete aqui, pato cara. Aqui, uns patos com garra aqui. Cadê? Aqui, onde ó, tá, bugados. Dá pra pegar os dois patos aqui, ó, vem cá. Só eu não tô vendo onde é que você tá, mano. Você foi na direção do... Ai, Jesus. Ai, que susto. Subi no rio. Subi no rio? Deixa eu ver. Tem dois patos bugados aqui. Ô, eu não coloquei nenhum manarco no segundo carno, viu? Cadê o Pedrinho? Eu volto lá de mobilete pra cá. Desbugaram? Então vambora. Ah, tô vendo aqui o Pedrinho. Ai. Tá, nossa, o Dido, beleza. O Dido é de boa. O foda é aquele pato ali. O pato é foda, mano. Olha a mosquinha aqui, ó, pra pegar mais bagulhinho. Mais quitina? É, tá aí, ó. Tá, boa. Tá batendo isso. Vou pegar ela aqui. Deixa eu voltar lá pra colocar as naves. Outro Dilo aqui, me ajuda aqui, por favor, rapidinho. Vai matar. Puta, cadê você? Cadê você? Calma. Anda pro lado, Pedro. Anda pro lado. Corre, Pedro. Tem um monte de bicho. Vai pra água, Pedro. Nossa, vai pra água rápido. Tem muito. Tem muito bichinho. Eu vou voltar lá pra pôr entorpecente naquele carno lá, se a gente vai perder ele, cara. Vai lá. Não precisa tão, não é tão rápido assim, não. Não, o segundo não tem nada. O segundo não tinha nenhum, ô Pedro. Achou. Oxe, minha promessa de mesmo pra meio da água, os bichos sumiram? Cara, não queria que eles sumissem. Tô aqui. Tô batendo neles aqui. Puxa eles pra mim. Esse aqui tem 37. Eu vou pegar a quitina desses aqui logo, acho que suma. Tá. Esse aqui não tem nem. Caralho, mais de um desses bichos dá dano, hein, velho. Tá. Um a gente até aguenta. Boa, foi dois. É, não, dois dá também. Aí do dois pra frente começa a ficar difícil, velho. Beleza, kitina pra cacete. A gente fez uma fogueira aqui, não colocou carne pra assar. Pior que eu acho que eu nem tenho carne aqui na mala, deixa eu ver. Ah, não, tenho sim. Você tem aí, Pedro, carne? Coloquei aqui. Colocar tem 20 mais, carne né? pra fazer ali. Ah, então foda, tem mais que precisa.
Maluco, a mobilete tá ficando rápida, velho. Você vai aumentar a aumenta velocidade de dano, velho. Velocidade de dano, põe dano também. A mobilete pega bastante frutinha, ou macaco? Não sei, deixa eu fazer o teste aqui. Eu bati numa árvore agora há pouco. Precisa de muito narco pros bichos? É, porque a gente vai precisar de uns 40 narcos, narco berries pra cada carne. Ah, dá pra pegar na mão, velho. Cara, em um deles eu acabei de colocar 29 aí, Pedro. Eu vi, mas o outro tá só com 30, então a gente vai precisar de mais um pouco de qualquer jeito. Ele não pega fruta não, Pedro. Não, então tá bom, eu pego. Ele derruba a árvore, mas não pega fruta não. Eu pego aqui, não tem como. Pega na mão. Pior que narco na mão é difícil de pegar, hein. Puta que pariu, velho. Não, não é tanto assim, cara. Uma coisa, a gente volta lá, pega o Triceratops, em 2 segundos pega tudo. Deixa eu pegar uns aqui também. Eu tô pegando aqui também, Pedrinho. Já tô com... Deixa eu ver quanto... Deu bastante. Tô com 11. Pronto, tô com... Peguei mais 20 aqui. Eu tô pegando mais aqui. Pronto, vou colocar mais 18 aqui. Tem 36 esse daqui. Uma coisa a gente pega mais quando tiver... É de 2 a 4 só de cada uma. Porque daquela vez a gente diminuiu o quanto que pega, né? No Harvest. Esse tem 12. Ó... Esse daqui já tá com 36, esse aqui que eu tô do lado. O outro aqui tá com 40. 36, eu tenho 9 aqui. Cadê você, macaco? Eu tô aqui, ó. Tô aqui. Ah, não, esse aqui tem 40. E... Ou mais de 40, veja. Ah, tem mais de 40. Mais? Pois, porque eu tinha colocado 36 só. Cadê o outro carne, gente? Eu perdi um deles. Tá aqui, ó. Tá aqui na água. É o que tá no meio do rio aqui, ó. Ah, rio, então, tem um no rio. Esquecido. Caralho, mano, de sair montado nesse bicho vai ser insano, brother. Tá maluco. Agora acabou meu. Deixa eu ver. Narcos, pronto, tem mais de 40 nos dois. A gente não conseguiu muito, muito bichinho, hein, cara. Muita quitina. É. Eu tô pegando aqui mais. Eu já tô com o quê? Eu tô com 7 quitinas e 50 queratinas. 36 aqui. Vai precisar de bastante, né? E 13 queratinas. É que, deixa eu ver, eu o tenho 10 queratinas. Que fazer lá no negócio, e 24 na mesa. Vamos ver. Eu tô indo pra um beacon aqui que eu quero ver o que que tem, cara. Ele tá descendo agora, tá caindo agora. Bora lá. Vocês estão vendo um beacon azul? Correndo aqui do teu lado. Eu acho que vou ficar aqui pra guardar os bichos enquanto isso. Tô vendo. Olha o pato ali que eu falei. Tá uma galinha gigante ali. Então, hein, esses bichos são fortes, velho. Se vocês tiverem tranquilizante, até dá pra pegar, senão nem tenta. A galinha é insana. É, o problema é que eu tô zoado, eu só tenho 6 tranquilizantes agora. Então, essa galinha é tensa, velho. Olha o stegossauro ali. Pô, o stegossauro é maneiro, hein. Eu tô indo na direção do beacon aqui, orando pra que nem nada me ataque. Vamos ver qual é que vai ser. Tem bronto por ali. Orando em nome do Senhor Jesus, que nada me ataque. Sangue de Jesus tem poder. Tô igual a minha mãe. Tô na cobertura aqui, Pronto, cheguei aqui. Tá bala aí, eu tô te dando cobertura se vier. Cheguei aqui no roteador Wi-Fi. Olha esse roteador Wi-Fi, que show, mano. Ué? Piranha atrás de você. Eu buguei no bagulho. Na água? Ah, consegui sair. Nossa. Consegui sair. Tô batendo a piranha, mas é difícil acertar a piranha, viu? As calma aí que eu tô tentando sair daqui, pra não morrer. Valeu, Pedro. Acertei sua perna de novo. Eu tô tentando nadar aqui pra conseguir sair, pronto. Já era, tá susto agora. Caralho, o carno até dormindo é assustador, mano. Vou equipar minha besta aqui, que a besta dá pra tirar debaixo d'água. Tem crise. Tem o famoso barco pescoçudo. Tem alguma coisa boa no bico? Ô, que bicho é aquele ali que anda com as mãos curvas? Olha, bota de quitina. Mentira. Ah, moleque. Beleza. Parece que o jogo adivinhou, mano, que a gente tá na captura aqui do bagulho. Carne crua e couro. Ô, macaco, você só desculpa, mas eu roubei tua mobilete, viu? Eu ia me perguntar, eu ia falar, caralho, mano, cadê o escorpinhão? Escorpinhão. O famoso escorpinhão. Roubei a pra que mobilete. Lado que você foi, ô Pedro? Eu tô voltando lá pros carnos. Ó o Pedro aí roubando minha mobilete, mano. Onde já se viu? O Pedro tá andando muito com os corintianos. O barulhinho que ele faz é muito bonitinho, mano. É mó aflitivo o bagulho. Vamos ver, caralho, tô mais vezes que não joguei. Deixa eu ver agora minha botinha. A mobilete show. Tá voltando aí pra você. Eu saí dela, ô macaco. Caraca, mano, eu tô com um sapato social muito show aqui. Sapato de barata, mano. Tá excelente. Sapato de barata. Olha aqui o rabo do Saura.
Vem cá, mobilete. E show. Ó, 48, Patife. Só falta dois levels e a gente pode fazer a cela de carne. Eita porra! Nossa, aí quando sair nós três de carne, aí eu quero ver. Mudei até o nome da mobilete pra mobilete, mano. Um bom nome. Agora sim, tô devidamente equipado e motorizado. Ah, cadê eu? Passei batido pelos carros. Uia, peguei 20 que tinha um bicho aqui. Ué, onde é que você tá, Pedro? Eu tô aqui onde tava aquela fogueira. Tá com os carnos, tá com os carnos. É, eu só vem mais um pouco que você chega nos carnos. Ah, então já sei. Nossa, mas já tá na metade aqui tá indo bem, então. Sim, tranquilão, mano. Eu tô tranquilão. Deixa eu dar uma deixada mais um pouco. Tô curtindo o batidão. E hoje que eu vi uma live da minha, nossa senhora, do Venom. Quanto tempo que eu não vi o Venom numa live, hein, Pedrinho? Venom Extreme. Venom Extreme. Como é que chama o joguinho lá que você tava jogando mesmo, Pedro? Clash Royale, não é? Clash Royale. Ah, adoro. Nossa, o que vocês falaram? Já deu vontade de abrir. Só vocês falaram o nome desse jogo. Clash Royale. É, eu falei justamente por isso, Patof. Eu sei que você tá no grau aí. Cara, esse jogo é bom demais. Eu nunca joguei esse jogo. É, a partir do momento que você joga, você nunca mais para de jogar o jogo. Mano, parece que o Patife tá orando, tipo, virado pra meca em cima da mobilete. Tá ligado? Fica, tipo, ajoelhadinho no negócio. É porque eu sou muito grandão. Vamos ver como é que tá pra domar o negócio aqui. Vai, tá pensando que tá bom. Eu acho. Tá quase na metade. Ó a neblina. Caralho, neblina pesadíssima. Esse aqui tá, mano, desmaiadaço. Bom, já que você está aqui, eu vou dar uma subida aqui na floresta e ver se eu consigo pegar mais mosca. Eu vou subir junto. Já tô aqui. Vambora. Eles estão no nível máximo de entorpecimento, não vai ter perigo, não. O medo é algum bicho chegar aí e comer eles. É, o meu medo maior é a gente se perder nessa floresta aqui. Esse é que eu já tô bem perdido já. Porque com essa neblininha aqui, o negócio fica como? Onde vocês entraram? Na floresta? Na florestinha, aqui, mas não tinha porra nenhuma, não. Tá bem na linha dos caras. Ih, ué. Eu voltei. Destrava aí, Ark. Pronto. A mobilidade tá te seguindo, hein, macaco. Pedro. Fica ligeiro, mano. Hã? A mobilidade tá te seguindo aí. É, eu tô vendo aqui. Eu só acho bizarro, meu cara é meio corcunda, ele só olha pra baixo, velho. Cara, sabe o que podia ter nesse jogo? O mesmo negócio que tinha no The Forest, tá ligado? De você conseguir construir alguma coisa que sinalize o caminho pra você. É, isso faz muita falta. Puta isso que pariu. Isso ia ser muito bom, cara. Eu entendo que é um survival e que... Ia tirar um pouco do apelo justamente de você ver pra onde você tá indo. Mas faz uma falta insana, cara. Então, tem umas bandeiras, né? Que o certo seria ela ser pequenininha pra você pelo menos conseguir ir marcando o caminho. Mas ela é mega cara de fazer, mano. Usa couro pra caralho sim, e tal. Sim. Mas isso você faz, tipo, mas ela marca no mapa? Não marca no mapa, não. Ela só fica pra fora. É uma trilhazinha só. É, então. Porque, daria, porque se fosse barato, sei lá, 5 couro e 1 graveto, foda-se, tá ligado? Você faria, tipo, 15 e marcaria o caminho. É, mano. Deixa eu ver pra onde é que vocês estão. Pra cá. Então pra cá é o outro lado do rio, mano. Ali na bifurcação. Eu atravessei o rio, eu vou pegar meu sapo e vou dar um rolê de sapo por aí, mano. Mas tem um bicho muito esquisito aqui. Tudo tem bem, um né? Dilo aqui. Vem não, Dilo. Vem não, mano. Como é que estão os carnozinhos? Carnozinho mais que a metade, o outro ali deve estar mais ou menos por aí também, ah, né? Ah, eu cheguei perto do meu cafofo aqui, da minha caixinha de fósforo, mano. Deixa eu ver se pra cá tem umas baratinhas. Que altura a gente tá no mapa? Caralho, a gente avançou muito pouco, viado. Esse jogo é muito grande. Olha, e aquela vez que a gente tava cercando tudo, Pedro, justamente no meu vídeo que bugou, era onde eu tava gravando isso. A gente não acabou de cercar aqui o meu cafofo, cara, que eu tinha começado naquele vídeo que bugou. Não acabou não? Não, minha caixa de fósforo tá ficando insana, mano. Vou fazer um prédio e apartamento fantástico ali. Esse é o homem, né? Residencial. Cara, o sapo ele é muito rápido na água também, mano. Olha isso, parece um foguete, velho. Ele não gasta estamina andando na água. Achei mais uma tartaruga, mais duas. Ó, cadê tem você, mais Patife? Tartarugas aqui, viu, caras? Eu tô no meio do mato aqui. Desse lado aqui onde eu tô tem um pouquinho mais de tartaruga. De repente dá pra gente usar pras quitinas da vida. Eu vou dar uma entrada pelo mato também. Eu nunca andei no mato desse jogo. O mato é bem intenso, mano. A gente sempre fica na praia. Foi fazer no Mato Maria Chiquinha.
Que errou, hein, macaco? Você foi fazendo uma. Mato. Vou te falar que eu era o rei dessa música no. Karaokê. Tinha um karaokê no colônia de férias que eu ia. Cantava muito. Da vida do Pedro, tá ligado? Eu era o rei da Maria Chiquinha. Rei da Maria Chiquinha, eu tava aqui pensando. Olha, achei uma balofa aqui. Mato Curral Pedro. Pronto, peguei mais 17 queratina. Ó, oh, a galinha tá ali ainda, velho. Acho que a gente tinha que matar esse bicho, mano. É que essa galinha mutante me dá mó medo. Ela é muito forte, cara. Ô, Patife. Se os três tiverem tranquilizantes, eu dei uma linguada com o sapo e matei a bichinho. Caralho. Ah, porque será que ela tem vantagem em cima de insetos? Uma linguada do sapo. Ah, é verdade. O sapo come, sim. Uma linguada do sapo, o bichinho fez... Puff, caiu. Pô, então é com ele mesmo que a gente devia pegar essa quitina, Pedrinho. Opa, que é isso? Eita. Um dilo? Que porra é essa? Achei um gambá pré-histórico aqui, mano. Não é um castor? Não. Tô tentando descobrir que porra de bicho que é esse aqui. Nossa, o sapo é muito forte contra coisa, velho. Dois hits ele mata os bichos, velho. Pô, perdi ele, mano. Pam. Peguei o mobilete. Bom, o diagrama eu vou segurar um pouquinho porque não faz sentido usar agora. Deixa eu tentar achar vocês aqui. Vocês foram pro meio da floresta? Ué, eu tô com carne aqui ainda. Um deles tá quase indo pro Beleléu já. Pior que é que eu tô no meio da floresta, então eu não consigo achar o corpo dos bichos pra pegar a quitina. Vou voltar, peraí. Eu tô indo pra onde eu imagino que seja onde vocês estão. Ou talvez eu vá me perder cabulosamente, mas de qualquer forma a paisagem vale a pena. Caralho, o carne do rio tá longe ainda, viu, mano? O carne da praia tá suave. O do rio ele é mais forte, ele é level 8 do rio. Da praia é level mas 3. Faz diferença no tempo de domar, Pedro? Faz, level faz dele? Pra caramba. No tempo de domar, no quanto precisa. Quanto maior o level, mais difícil. Pessoal, apenas lembrando vocês aí, se vocês souberem alguma forma de melhorar o gama do Ark, mesmo que seja com algum mod, etc, deixa pra gente ir nos comentários, por favor, que os vídeos vão ficar melhores pra vocês aí, vai ficar mais clarinha. De noite, né? É, a floresta, sim, inclusive, é bem escura, mano. Nossa, fudeu, velho. Que foi, que foi? Calma, que eu tô em pânico correndo aqui, talvez dê certo. Mano, você tá na sua caixa de fósforo? Mas tenho fé em Jesus. Ih, caí, já era. Onde você tá? Na caixa de fósforo? Eu não sei, não faço ideia. Eu tô perto da praia. Eu tô vendo um brontossauro gigante. Perto de mim. Eu também tô. Eu tô do teu lado, então. Onde você tá? Mas eu vou morrer, ô Pedro. Se você conseguir achar meu cadáver, cara, pelo menos se eu pegar minhas coisas, já vai ser show. Você tá na praia onde? Perto da praia como, macaco? Eu tô... Imagina o seguinte, você vê a água do rio, tem a praia onde tá o brontossauro, que tá em cima de um negócio. Eu tô um pouquinho pra trás. Atrás do brontossauro? É, na direção do mato. Entre o brontossauro e o mato. Na verdade, eu não tô mais. Na verdade, agora eu tô no cemitério. Morto. Só que eu preciso achar minhas coisas. Porque quem eu tenho te muita quitina. Um monte de bichinho que foi pra cima de mim, cara. Nem vi que tipo de dinossauro era. Eu tava envenenado já. Mas não era de Dilo, não. Eu vou voltar lá pros carnos, mano. Eu tô com muita quitina, velho. Eu vou aproveitar, vou pegar um passarinho pra ir também. Pior que agora tá ficando de noite, não dá pra ver nada aqui, macaco. É. Porque se não... Olha um castorzinho aqui. Eu vou perder todo o meu inventário. Mas tá de noite, eu não tô vendo nada aqui, macaco. Vai ter que esperar amanhecer pra ver. Tá de noite aí? Tá, sim, anoitecendo. Acabou aqui, de anoitecer, velho. É, aqui ainda tá um pouquinho sol. Eu tô indo pra essa direção, pelo menos pra pegar uma referência. E quando fica de referência. Noite, fica escuraço, é hora de quê, ô Patife? É hora de dar tchau, né, pessoal? Então estamos aqui cuidando do carno. Vocês devem voltar amanhã com esses carnos domados, com o macaco com os itens dele de volta. Ó, o macaco tô nu aqui, ó, Patife. Tô nu. Tô aqui na... Cadê você? Você tá voando pelado? Voando e pelado. Tô nu e enfurecido. Voados e pelados. Pelados e furiosos. Pelados e furiosos. Pelados e furiosos. Então, pessoal, a gente vai terminando por aqui, porque de noite é muito difícil de enxergar. Também não acontece muita coisa. É isso aí. A gente normalmente fica parado e não se mexe muito pra evitar maiores transtornos. É, não esquece de deixar o seu like se você gosta da série de Ark, que tá tendo um feedback irado. E compartilhar os vídeos e passar no canal de todo mundo. Que tá aí. É isso aí. O macaco, o Pedrinho e os meninos que pararam também. Daqui a pouco eles estão de volta. O Drizzy. Quero viajar, né? Que ridículo.
É, gente, descansar a praia. Youtuber descansando, mano. Onde já se viu? Que tipo de youtuber é esse? Cadê o profissionalismo, meu povo? Fraquíssimos, fraquíssimos. Enfim, pra mano, ir pra praia ainda, pelo tamo Deus, junto. Né? Ué, pra praia, tem praia no Arco. Pra que a gente vai pra praia na vida real? Que idiota, né? Mas não peguem tão pesado, não, tá? Porque eu vou viajar logo mais aí, pessoal, por favor. Não, ai, né? Que não bobão. Vai pra praia. Eu vou fazer também vídeo da praia. Eu, dá licença, Patife, ser profissional. Eu tô indo pra praia fazer vídeo pros meus inscritos. Vlog da praia? Meu escritório é da praia. Eu tô vlogzão na área. Praiano, mano, porra. Porra, hein? Então é isso aí, galera. Deixem seu like e até a próxima. Tchau.